Pessoal, vamos lá. Essa é a máquina, uma máquina de doação, tá? É um cliente muito gente boa, o senhor Matheus Sampaio, tá? Vai doar, tá? Essa máquina para um amigo dele, o Gabriel Santana, que não tem condição financeira no momento de ter uma máquina, mas ele vai fazer essa boa ação em parceria com a LogTI. O que que tem essa máquina aqui que o seu Matheus doou, o que que a LogTI doou, tá? Então, o seu Matheus doou o gabinete, uma fonte de 550 watts, tá? Uma placa-mãe ASUS TUF B360M Gaming Plus, tá? Um processador i5 9600F, um Athercooler ML240 da Cooler Master, 16 GB de memória DDR4 2666 e uma GTX 1650, tá? E também quatro fãs, né, RGB, tá? O que que a LogTI doou? A LogTI doou um HD de 1 TB, um NVMe de 240 GB, o transporte ida e volta das peças para a empresa e vice-versa, e o serviço, tá, completo na máquina, tanto físico quanto sistêmico, e mais um hub fan de 10 portas da ASUS, tá? É, espero que o senhor Gabriel goste, né, da doação, da surpresa, do presente, que realmente é uma máquina incrível para ele utilizar, tá? Então vamos ao teste do AIDA Extreme. AIDA Extreme 64 rodando na última versão, estressando FPU e GPU. Data e horário de hoje e a hora que começou o teste. Estressando a máquina mais de 3 minutos, carga de todo o computador em 100% e o processador não passou de 55 graus. Máquina totalmente rápida, estável e operacional. E ao senhor Gabriel Santana, desejo um ótimo aproveitamento da máquina e que seja muito feliz, e que possa ter momentos alegres aí com a máquina, tá bom? Um abraço.